Você e eu, não deveríamos estar aqui. São esses Stormcloaks que o Império quer. Ulfric Stormcloak. Alguns aqui em Helgen te chamam de herói. Mas um herói não usa um poder como a voz para assassinar o rei e usurpar seu trono. Meus ancestrais estão sorrindo para mim, Imperial. Você pode dizer o mesmo? Por Oblivion! O que é isto? Dragão! Não fique parado aí! Mate aquela coisa! Guardas, levem as pessoas para um lugar seguro! Como ele consegue se mover tão rápido? Então, você estava em Helgen? Você viu o dragão com seus próprios olhos? Ah, sim! O protegido do Yarl! De volta do túmulo da Queda Desolada? Você não morreu, ao que parece. Então, um Dragonborn aparece, nesse momento de virada de uma era. Você nem mesmo conhece a nossa língua, não é? Quanta arrogância ousar para si mesmo o nome do Uar. O que é melhor? Nascer bom ou superar sua natureza maléfica através de um grande esforço? Ei, você finalmente acordou. Imposto é roubo!